away. I better speak up if I got something to say. Cause it ain't over until she sings. You had your reasons, you had a few, but you know that I would go anywhere for you. Cause it ain't over until she sings. Eu vou te falar que assim, na sua loja, a pessoa, quando ela for a Clube Rio, ela vai encontrar não só, como eu te falei, vendedoras preocupadas em vender e aumentar o ticket médio. Não. Elas estão lá para te atender, te dar um suporte. E eu, por exemplo, que tenho um biotipo diferenciado da brasileira. Então, eu tenho mais busto, eu sou mais magrinha embaixo. Quer dizer, tem um tipo de roupa que me favorece. Eu gostaria que você me desse uma dica de roupa para mim, pro meu biotipo. O que você me indicaria? Eu tenho mais busto, tenho as costas pequenas, mas eu sou magrinha embaixo. O que você indica para mim? E alta, tenho 1,76m. Então, eu já percebi que você gosta muito de look monocromático, né? Porque não é só hoje, apesar que você tá com uma peça só, mas eu sempre vejo que você tá com toda de preto, né? Ou uma calça preta, uma blusa preta. Calça pantacura é uma... Que é uma calça que as pessoas têm um preconceito porque elas acham que encurta, né? Assim... Que só cabe para mulheres mais altas. Eu sou uma pessoa que eu adoro. Eu sou baixinha, apesar de estar com um salto, eu tenho 1,58m, eu sou baixa. E eu uso a calça pantacor. Mas aí você tem truques. Quais são os truques? Você tá com uma calça pantacor, você pega e coloca, de repente, uma sandália nude. Que ela dá uma alongada, que mostra o colo do pé. Parecida com essa que eu tô. Entendeu? Então, assim, são truques que você pode usar que dá uma alongada. Você pode usar um look monocromático, uma calça pantacur preta, já uma blusa preta, um cropped, que já vai dar uma alongada também. Então, aí tem truques que você pode usar. Isso é, o que eu acho interessante, assim, que eu acho legal, que eu sempre digo para os meus clientes, é que é legal, assim, você captar a essência, né, do que é tendência, mas você manter o seu estilo pessoal. Ou seja, você colocar personalidade na sua produção, entendeu? Você tem que estar antenada na moda, mas todo mundo tem um jeito de se vestir. Então você consegue ver o que é tendência, fazer as modificações e colocar a personalidade no seu estilo, na sua produção. Agora a gente vai falar do que a gente gosta e a gente vai visualizar a nova coleção, né, Pri, da loja, da Clube Rio. Conta um pouquinho desse modelo. Então, a Cássia, ela tá usando esse longo floral, né, da Fai. Você pode ver que a estampa, ela é uma estampa mais discreta, né, um vestido mais leve, fluido. Qual a ocasião, Pri? Eu vou te falar que esse vestido, você pode usar tanto de dia como de noite. Acessórios, pode colocar com uma rasteira, ou de repente, que nem ela tá usando, com uma sandália, com um salto mais grosso, enfim. Ele é bem, assim, versátil. Exatamente, é lindo. Essa marca é super bacana, Fai, é uma marca do Rio, né? Ela é uma marca jovem, ela atende umas mulheres mais modernas, ela é super bacana. Modelo, Pri, conta um pouco da historinha dele, o que ele propõe. Então, ela tá com um longo da Farm, né? Maravilhoso. Eu sou suspeita, tem um recorte lateral. O que eu acho bacana da Farm, né? Assim, são esses barrados, tá vendo o que ela faz, ó? Eu acho que isso que... Barrados, né? Acho que isso Ela tem um detalhe, né? Ela tem um recorte. Tá vendo? Ela tem um recorte. Franzido. Faz toda a diferença, né? E realmente a estampa é maravilhosa, né? Não tem, assim, você já conhece, né? Você sabe, você vê um vestido e você fala, não, é Farm.
Nós estamos agora com frete grátis na região de Santos. Na verdade, nós já tínhamos a opção de retirada na loja. Mas como tinham muitos clientes que estavam comprando e às vezes acabavam pagando frete, né? Porque não tinha opção de frete grátis em Santos. Eu acabava, obviamente, entrava em contato com o cliente, falava se eu poderia entregar e eu estava devolvendo o valor, né? Porque não me custa entregar em Santos, né? E aí agora nós colocamos a opção de frete grátis para a região de Santos. Então, as pessoas que gostam, que nem às vezes eu posto no Instagram, é muito bacana, porque elas já vão lá e já compram. Muitas pessoas colocam retirada na loja, né? Porque até o pessoal que já sabe, que já frequenta lá. Mas é bem legal essa opção. É mais uma praticidade mesmo para o cliente, né? Da região poder estar adquirindo as suas peças. Então, para você, bonitinha, que é da região de Santos, você tem frete grátis com a Clube Rio. Farm, mais Animale. Fai. E tem também umas marcas novas, inclusive tem uma maravilhosa, gente, de Santa Catarina. Vocês não fazem ideia, é uma linha de tricô maravilhosa, só que é segredo. Tudo muito fino, tudo muito fino, de muito bom gosto, porque Clube Rio é isso, né? Atender uma cliente exclusiva. Obrigada, viu, Priscila? Eu que agradeço. Amiga. Até mais. Sur toutes les routes, je pense à toi. Si je m'écoute, je pense à toi. L'ombre d'un doute, je pense à toi. Je me dégoûte, on était beau. On accélérait sans fin. On s'aimait trop pour s'aimer bien. On était beau souvent. Quand on souriait pour rien. On s'aimait trop pour s'aimer bien. Tu sais, j'étouffe.